E A noite de quarta-feira, dia 17 de agosto, Câmera 2, programa sem noção de número 1.700 e alguma coisa, o Marcelo sabe, mas agora não vou perguntar para ele. É um prazer imenso, eu estou recebendo aqui meu amigo professor de história, Júlio. Oliveira. Oliveira, que é mais uma dica da minha amiga Mariana Statzer, lá de Estância Velha. Cara, a Guria sabe tudo, tá? Virou minha produtora aqui do programa, né? Ela me manda umas ideias aqui. Olha só esse cara aqui, tu tá, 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 tem que levar no programa. Mas antes de falar do Júlio aqui, meu, meu amigo professor de história, eu tenho que dizer que esse programa tá para Campo Bom, pelo canal 14 da net, né? Campo Bom Sapiranga, Estância Velha, Novo Hamburgo, 14 da net. Depois canal 6 lá para São Leopoldo. E na internet, sei lá onde tu pode estar. Tá, Vendo esse programa agora, e se tu tá vendo pela internet já, uh, marca, menciona o teu amigo aí que gosta de falar um pouco de história de museu e tudo mais. Cara, Sapucaia, Museu de História de Sapucaia, aqui do lado, e a gente não sabe, tu me falou antes de começar o programa, que faz 20 anos já que tem uma lei lá do museu. Primeiro, boa noite e obrigado por tu estar aqui. Vamos falar de boa história. Boa noite, boa noite. Obrigado pelo convite, né? Nós ficamos muito felizes quando... O museu é convidado para participar dos programas para que se possa divulgar um tanto a história material, patrimônio material e imaterial da cidade de Sapucaia do Sul, assim também, sobre a história do nosso estado, do país. Aí. Eu, eu, eu acho assim, né? Tu vai me falar me melhor ainda, né? Mas é até por experiência assim própria, né? A gente vai pouco em museu, as pessoas vão pouco em museu. tô estou enganado. É o museu no Brasil ele, tem, ele, ele ainda está relacionado com aquela prática de coisas velhas né as coisas pessoas velhas, sempre sim. relacionam até tem aquele ditado ah tal coisa é coisa de museu sim. né ah, Uma coisa é ah, coisa cara. de museu mas em outros países, né, fora do Brasil, e o Brasil também alguns museus, tem, por exemplo, o Rio de Janeiro, o Museu do Amanhã. Sim, né, foi lá, cara. Espetacular, é, moderníssimo, né? Exatamente, são museus que já estão adaptados a uma nova realidade. Agora a Mariana está, você está babando lá, lá na cidade dela, do uhum. Rio de Janeiro, né, o Museu sim, do Amanhã, ela sim. acha demais, né? mas é muito bonito mesmo temos museus tradicionais como o museu de Petrópolis também lá que é próximo e em Curitiba tem um museu bacana Curitiba também né em também. Porto Alegre temos aqui vários museus em Porto Sim. Alegre né? em Novo Hamburgo aqui Novo a gente, a gente tem a, a casa aqui a casa a, a Schiffer, Schiffer, né que é eu fui há pouco tempo aqui e fazia muitos anos que eu não ia vinha ver uma amiga da minha namorada Amiga, a prima da minha namorada que mora na Nova Zelândia, eu trouxe o namorado de é. lá para cá e ah, vamos, o que a gente quer ir no museu, né, Sim. conhecer um pouco da história, fazia muitos anos que eu não ia lá. E para minha surpresa, era um domingo, a gente foi lá, tinha alguém lá para nos receber, para fazer todo um tour por dentro, explicar detalhadamente a história da né? E, e como o, é que e, é, de Sapucaia, cara? É, e isso é comum o museu até na na conversa que às vezes a gente tem com as pessoas e dizer que o museu tem dois tipos de mostras, né? Ele é um museu, nosso caso lá é um museu histórico municipal, então ele tem uma mostra permanente sobre a história de Sapucaia Sim. e mostras temporárias, são mostras que vão Sim, que passam por ali um então, tempo, por alguma razão. Por que isso? Até para dar aquela ideia que, como tu falaste, tu vai no museu hoje, uma vez e nunca mais ou já um foi. tu vai é o mesmo museu, exato, a mesma peça exato. lá, tem o mesmo objeto, a mesma. Não, o papel do museu é exatamente circular isso e trabalhar essa circularidade de acordo com o interesse da comunidade. A comunidade Sim. é que diz o que que vai se trabalhar no museu. A permanente é aquilo que trata o principal do museu, quase a história do município. Que vai, ser, vai ter sempre aquele sempre material. As escolas vão poder sempre ir lá. Né? Vai manter aquela história viva, né? Mas isso que tu falou é interessante. Eu não tinha pensado isso. Que os museus uh, uh, tenham mostras que, que passam por ali, né? Itinerantes que estão passando por ali, vai Sim. ficar um tempo, vão embora para ter aquela rotatividade, né? Sim. E nós, Sapucaia, como eu te falei antes, a, a lei do município, a lei municipal que criou o um museu. Ela é de 2002. A então, agora, dia 21 de agosto, dia 20 de agosto é aniversário de emancipação de Sapucaia. Uhum. Né? Temos agora semana que vem a, a festa, inclusive, né, no sábado. E, e a lei ela foi criada em 2002, mas ela foi colocada em prática em 2012. Durante Olha um só. ano ela funcionou. Depois, Dez anos depois ela. Depois o museu ele foi meio que desativado, foi colocado num Onde canto. Onde fica o museu de Sapucaia para quem museu, não é de Sapucaia e está assistindo? Ele fica na João Pereira de Vargas, na parte de baixo do auditório Vanessa Seconete A Escola Vanessa Seconete. Uh, desde que eu entrei o ano passado, que eu assumi o museu, eu estou com uma briga de se instituir um espaço próprio para o museu, porque o museu ele tem que ter no mínimo cinco salas uhum. para que você tenha um museu. De acordo com o que se deve ser. Né? Entendi. Pela, pela lei aí que, que, que rege. Sim, porque geralmente quando você vai no museu, tu vai visitar a mostra. Você né? uhum. entra no museu, tem a mostra permanente e a mostra temporária. Uhum. Mas o museu tem uma administração, tem, que tem ter uma um reserva ali, técnica, ali, né? claro. tem um setor de restauro, né? tem um setor de estudo, um setor de pesquisa. Então, tudo são. Um auditório também é necessário, porque o museu também uma faz pesquisas. alguma palestra, pesquisa. algum evento, alguma coisa assim. Exatamente. Então, são coisas necessárias de se ter um museu que realmente faz a história através do objeto, né? O objeto ele é o acervo. Quando, por exemplo, tens uma máquina de escrever, ele entra no museu, ele deixa de ser máquina de escrever, claro. passa a ser um objeto de museu, um acervo. Sim, sim. Então ele tem, ele está ali para contar uma história, para, para servir como gatilho para que se não conte é mais uma apenas história. uma máquina de escrever, não é a máquina Ela faz de escrever. parte de uma história Exatamente. ali, ela tá ali para ser para ilustrar alguma passagem, Exatamente. alguma coisa. Alguma... Deixa eu fazer uma pergunta assim, isso. cara, o, o, o Júlio lá no início lá na escola lá e tal, quando é que te despertou isso, cara? De, de sempre foi um cara bom na, de história, de, de, de... E daí eu digo isso, cara, que quando o cara gosta, ah, vou fazer, você é um historiador e tal. Isso, o teu professor lá que fez isso te despertar, como é que foi? Como é que foi é, esse é, amor essa é uma, aí? É uma boa pergunta, porque uma das piores notas que eu tive no ensino fundamental foi história. De história. Uma das piores notas. Olha aí. E aí talvez seja aquela coisa que faz, pô, eu fui tão ruim que eu vou pesquisar, vou trabalhar isso é para tentar ser melhor. Eu quero né? entender mais a história. E acabei me apaixonando pela disciplina, né? Eu tinha um professor que falava o seguinte: a minha disciplina de história ela é bem simples. Para vocês irem, irem bem comigo, Sei lá no pio 12, cara, é bem pequeno, cara. E eu era um cara bacana em história, assim. Ele disse: assim, ó, vocês só precisam ter uma coisa. Eu vou contar a história aqui para vocês e vocês têm que entender a história. Isso. Se vocês entender a história que eu estou contando para vocês, vocês não vão precisar estudar. Vocês vão entender a história. Daí vocês não precisam estudar. Vocês vão decorar aquela história. Vou te contar uma história aleatória de qualquer coisa. Estou achar legal aquela história? Se tu entender? Ela tu não esquece mais, né? Então eu fiquei com aquilo na cabeça quando o cara tá me falando alguma coisa sobre uma história, sobre, sobre os, egíp os egípcios, não sei o que, O cara começa a prestar atenção e aquilo eu não esqueço mais, né? Então eu acho que isso aí é o, é o que dá a fisgada na história. Tu entender aquilo ali, né? Te colocar lá naquele tempo, né? Enfim, mas daí te, o que te mordeu foi isso? mas ah, não era muito bom lá em história lá atrás. Eu acho que agora eu vou me puxar e vou eu, eu tive uma professora no, no antigo segundo grau, né? nós somos do século sim. passado. É, né? é, exato. No segundo grau, hoje ensino médio, né? Que... É depois o de um primeiro, segundo e terceiro ano do segundo grau. Isso, né? exatamente. E, Tempos e... difíceis. Tempos difíceis. Estou brincando. Anos 80. <laughs> é, tem. E ela, nós conversando, terminava a aula e eu continuava conversando com ela sobre história. E ela tinha formação em história e direito, né? A gente conversava muito sobre história, a prática da história, o uso da história, né? E ela disse para mim uma coisa que eu nunca esqueci, que a história, ela é nada mais, nada menos, a vida de pessoas que passaram também por aqui. Isso. eu é consegui entender que foram pessoas também que tiveram os mesmos problemas, os medos, não não é sei, ficção, que nós né? temos. Não é, uma, não é ficção, Não é ficção, um é uma romance. coisa que aconteceu, daí tu peça mais atenção, bah, olha só, né? É, e tem muita gente que faz, como na vida da gente, faz seletividade, né? Então a história a gente é seletivo para algumas coisas boas e esconde outras né? E esse né? professor que eu tinha, ele levava filme, cara. Eu me lembro uma vez, ele levou um filme Nome da Rosa. O nome da Rosa. É um clássico, Humberto, né? Na década é. de... Exatamente. Sean Connery, e Sim. uma galera ali que contava. Se Sean Connery. Bah, exato, né? Então a gente, bah, olhava um, bah, um, filme, né? Daí ele primeiro dava aquele toda aquela sinopse antes, depois tu ia ver um filme com, com atores, né, conhecidos, bah, isso aí aconteceu mesmo. Então tu decorava aquilo automaticamente, né? Olha só, quem chegou agora, eu tô com o Júlio, ele é responsável pelo Museu de História lá de Sapucaia do Sul. Vamos fazer o seguinte, Julho. Vamos para intervalo na volta. A gente tem imagens aqui para ilustrar um pouco. E tu já vai programando um final de semana aí, algum dia da semana que tu possa ir lá fazer uma visita para o e ele fazer essa tour contigo lá. É né? É. Isso aí. Já voltamos. É. Um pouco dos 30 anos da Forrotec, uma empresa que se estabeleceu no, no mercado setor calçadista de componentes em Novo Hamburgo e vem nesse tempo todo desenvolvendo é, produtos de alta performance, de qualidade para o setor calçadista, moveleiro e artefatos. Claro que isso tudo devemos às parcerias, à fidelidade ao nosso trabalho, não só dos nossos clientes, como dos nossos companheiros, nossos parceiros, nossos funcionários que hoje estão com a Forrotec. Então, vai aqui o meu agradecimento dos 30 anos. É uma luta constante e que seguimos nesse caminho, nesse, nesse projeto que a gente levantou nesses anos todos aí. Museu de cera lá em Gramado. Né? Programa, programa assim, noção de volta à minha mãe Museu de cera, deu não é mãe nada a ver Museu de cera, mas tem Museu de cera né? Sim, Gramado. Tem uns bem famosos aí né, cara, legal. tem uns cara quase igual ali né. Sim, tu tira a foto. Sim. ó, eu aqui do lado do Brad Pitt, ó nem é. É um sim. boneco de cera. Ah, que chegou agora, eu tô com um cara, sim, o cara é o, é o cara do museu lá de Sapucaí do Sul, do Museu de História de Sapucaí do Sul que fica lá no centro, isso? Não é na no, embaixo do auditório Valência Correa. Ah, tão rindo de mim, ah isso que eu falei é lá sacado. no Auditório Vanessa nesse Então tu vai lá ver se é tu vai. Lá. De e a hora que os guris não parar de rir lá atrás do suíte de mim que eu falo os um negócios errados. E daí fico rindo aqui no meu ouvido, me tirando minha concentração uh, no programa. A gente separou algumas imagens aqui. Eu queria Sim. que tu, tu falasse em cima delas. Bota para nós aí, ô Vitor! Essa Paca. imagem é a exposição, o ano pass... esse ano foi, foi inaugurada a Praça de para a Praça uhum. General Freitas, né? E o prefeito solicitou que fosse organizada uma amostra sobre o um museu. Você pode verificar que nós temos banners e fotografias, porque é difícil colocar peça museológica na rua por Não causa da como, questão né? de intempérie, né? Muito e tal, ruim. o pessoal derrubar. Ali é o centro, por exemplo, tem três, uh, são duas plantas, né? Tem uma planta, Sim, é o centro, né? E, a, e dois frutos da árvore sapucaia. Ah, que bacana. Aquele cara. aquele material ali caiu umas, umas no mínimo, umas 30 vezes durante a mostra ali, Imagina né? só, cara. Nós temos lá do início do século XX, uma Nossa. máquina Lambilambi. -lambi. Sim, Pessoal, tem uns que farelinhos no chão, já caiu algumas. Imagina é, se tu bota um artefato ali que é muito antigo. Queria né? que colocar essa lambilambi, -lambi, imagina, né? Nós gastamos quase 3 mil e poucos reais lá para restaurar ela, bota lá, o cara dá uma rasteira, já, já é, acabou já com ela. Estragou lambi, o, né? um acervo então, bacana Ali nós ali. temos, Olha aí, aqui cara. é, o nosso, é o nosso, a nossa reserva técnica, né? Alguns acervos. Por isso que eu falei da máquina de escrever. Bah, cara, né? eu fiz curso de datilografia. Ali perto do Big, aqui assim, no Hamburo. Você entrega a idade, né? Eu entreguei. Ah, cara, eu fiz curso de datilografia. Pensa um troço chato, cara. Olha aí. Aqui nós estamos também trabalhando com uma parte de pesquisa em documentos, né? pesquisa bah, documental. Esse aí, material cara. do Arquivo Público do Estado do Rio Grande do Sul. Órfãos e ausentes isso, inventário. Isso, bah, é o um inventário cara. do Antônio José Pinto. Né? A Felícia Maria de Oliveira ela é filha do primeiro sesmeiro de Sapucaia. Aí, esse cara. é um documento de 1784. Eu ia dizer isso aí, isso aí é muito antigo, hein, cara? É, são materiais que nós trabalhamos. Ele está no Arquivo Público em Porto Alegre, esse documento, mas ele tem relação com Sapucaia. Sapucaia tem dois livros que falam sobre a história do município, né? Sim. Um feito pelo doutor Júlio Casado, na década de 70, e outro feito pela pesquisadora... Tu é pesquisadora... natural de, de Sapucaia, Não, eu não? sou do sul do estado, sou de Pelotas. Ah, legal. Tá longe, Pelotas. então. Longe. Olha aí, cara. Esse aí é um documento também do século XVIII, é a assinatura do Antônio Souza Fernando, que é o primeiro sesmeiro. Isso aí foi o único cara no mundo que ninguém nunca tentou fazer um... um copiar a assinatura dele, cara. <laughs> Ali está o sinal Meu de Antônio de Souza Fernando, sinal né? Do lado de escrito. De Souza. É. É o Termo primeiro de? Termo de juramento. juramento ele né? é o inventariante. Como ele é inventariante, ele tinha que assinar sim, que ele sim. jurava, que seguia uhum. a regra. Olha que legal ali, cara. Isso hoje é onde está colocado o Museu de Sapucaia. Nós estamos num espaço reduzido, temporário, para até a construção própria do museu. Aí a amostra que nós temos, uma amostra com alguns materiais. O que, que né? é aquilo ali? É um, é um candelabro? Um candelabro não é uma... É uma... Ali na vermelha, ali na porta ali. ali é uma, um, lampião, um lampião. Lampião, Um ah, no nome, E no outro né? lado de cá uma lamparina. São uma duas lamparina, lamparinas. Sim. A gente tem essa amostra com a ideia de mostrar como era a cidade de Sapucaia, como, convivia, como viviam as pessoas, né? Sim, o meu pai, minha, meu, meu, meu avô, eles usavam isso, né? Porque não tinha a luz elétrica ali ainda, né? Exatamente. Então é bacana a gente voltar assim, saber. O quão era difícil coisas que hoje, pra gente, a, a gente nem, re, nem, nem, nem nota no dia a dia, né? Passar por uma porta, entrar numa uma peça e bater a mão numa, numa chave de tomada, né? Isso aí. Pra ligar. Antigamente isso era uma coisa espetacular, inimaginável, né, cara? De Chuveiro pegar pra elétrico. Assim e ligar uma luz, né? Chuveiro elétrico, passar uma roupa, né? Uh, um brasa, uma brasa dentro de um, tóxico, um troço de ferro assim, para passar. O próprio, né? próprio telefone. A televisão, controle remoto, com fio, é. né? O é um tu, fio cara, que você tu, da TV. Tu pode me explicar 70 vezes, eu sei qual é que é a explicação, todo mundo sabe. Da, do retrato, vamos falar antigo, né? Sim. Do retrato. Mas eu acho o negócio mais mágico que o ser humano inventou é, é a foto, cara. Sim. Vou pegar uma foto do meu bisavô lá, cara, sabe, na beira de um navio, cara. O cara deu um estouro no negócio lá e pum, parou a imagem ali. Pode me explicar, eu sei como Sim. é que funciona, mas eu acho um negócio mágico, é literalmente mágico. é mágico, assim, né? Então, quando eu vejo fotos antigas, assim, eu acho muito bacana, né? De Se saber tu imaginar, tu imaginar que aquela pessoa, um lugar, uma paisagem, uma pessoa, uma família, um objeto, um. lugar, Aquilo ali foi tu daquele jeito. Tu parou o tempo ali Exatamente. aquilo ali ficou, né, cara? Sapucaia, por exemplo, tinha no centro, onde hoje é a praça de Sapucaia, tinha uma figueira, a famosa figueira Sim. torta que está lá na bandeira de Sapucaia. Sim. A né? uhum. figueira que passava embaixo, uma charrete. Olha aí. Na, na, no galho formava, Sim, um, formava um, ali, um arco, um né? Arco. Era no centro, na praça. E as fotografias, na volta, tu olha atrás, só tem campo. Olha só. Então a, a cidade, de onde hoje é o centro da cidade, era Campo. Era um escampado tinha uma figueira ali. Era uma figueira o pessoal ia de trem de Porto Alegre a Caxias, tinha um trem que ia Caxias parava ali para bater foto. Para bater uma foto e hoje a gente evoluiu tanto com tudo, né, a luz, né, tu liga assim ótimo, né? E aqui dentro, esse dia eu estava fazendo uma limpa no celular tinha 7 mil e poucas fotos, cara. Se amanhã o cara ia ali na rua ali passar um caminhão ali eu não tiver nada ressalvo aqui eu perdi minhas fotos, cara. Então, meu pai, vai lá na casa dele, umas caixas de sapato lá, ele pega uma foto, eu, Ah, pai da quando que era isso aqui Deixa Só um pouquinho. Ele vira atrás. Maio de 79. Está tipo, né? Tá ali, cara, não sei quantos anos, né? tá, 40 e poucos anos a registrado, né? Hoje a gente bota aqui, tá tudo certo, ganhou um like, tá registrado, né? Mas isso é o que eu acho bacana, na foto, no papel, no museu de tu tá lá vendo algo que não vai sair mais ali, tá? Para os próximas gerações, né? E tu identificar, inclusive, que tu faz parte desse processo isso. que é a grande coisa que a gente Teu fala. Teus familiares, né? suas gerações para trás, né, aqui? Quando tu fala em história, e tu fala em, em cultura material e imaterial. A tendência é as pessoas acharem que é alguma coisa fora dela, né? Ah, não, não tem nada, conhecer uma relação com isso. Aí tu começa a pesquisar e tu começa a ver que tem tem relação. Por exemplo, a minha esposa, ela é de Santa Cruz do Sul. Aham. Né? Eu sou nascido em Pelotas, conhecemos na universidade lá. E ela, eu pesquisando a história da minha família e dela, nós viemos morar eu vim morar em Sapucaia em 98. Ela veio em 2000 quando nós casamos. E eu fui pesquisar a minha família e a dela. O primeiro sesmeiro de Sapucaia, ela é descendente do cara. O cara, ele teve filhos que tiveram descendência. Eu fui até o século 17 e encontrei na árvore genealógica de familiar dela que o primeiro sesmeiro, ela descendente do cara e ela voltou para Sapucaia. Vê, ela, ela, ela nunca, ela não conhecia essa cara. ela foi Tem... parar ali por uma coincidência, né? Porque eu por não isso, era de lá, por ela Por isso também, que a gente não. fala que o mundo é pequeno, né? Bah, como Exatamente. o mundo é pequeno. E Exatamente. daí vem aquela, aquela alguém, algum lugar eu li que disse que tu, se tu conversar com uma pessoa em qualquer lugar do mundo, né? Alguma ligação tu vai ter com ela aí, entre cinco, seis amigos aí que você tiver, algum, alguma coisa entre eles vai ter em comum contigo, Hoje alguma mais coisa assim. ainda, né? Hoje mais ainda, né? E a minha avó, cara, tem 97 anos, é viva, graças a Deus, minha avó, Noeli Professora, há uns 10 anos atrás, ela fez questão de ir a Portugal, que ela é Carvalho, sobrenome, né? Uhum. Porque lá tem um local, que claro, tu paga e eles fazem o um estudo da tua árvore, assim, eles vão até o. Se tu tinha um parente de dinossauro ali, eles, ah, eles acham, <laughs> ou um, um macaco, sei lá, para quem acredita. Mas enfim, porque tem isso, né, cara? Nem tu falou, tua esposa, né? Sim. Tem uma ligação com a tua história ali de Sabucai, ela não teve ali, mas a coisa foi. A família a passou família, por ali, a, a, família a minha passou família passa por, por Santa Catarina, vai para Rio Pardo, vai para Rio Grande. Né, tem parentes é o teu lá no. Eu, eu tenho vários, porque todos nós temos vários sobrenomes. Né, a gente tem que lembrar que tem dois pais, quatro avós, vai. e aí vai subindo, né? Aumenta. Mas tu é, por, Júlio? Eu sou Oliveira. Oliveira. Meu pai era era Lousado. O pai dele, Soares Lousada. E vai até o século XVIII com Soares Lousada. A minha esposa é, é Ortiz Prois. Né? Tu deve viajar, nesse Aí vai, você a história, é, né? Aí vai... Tu, tu amplia. Alguns chamam, os, alguns historiadores brincam, chamam de ego-história, né? Ego-história, tua história, né? Aham, né? uh -huh, sim. Só que se tu trabalha genealogia e história como a ideia de tentar entender a tua relação com o mundo, tu começa a verificar, por exemplo, ah... Fala de um fato histórico. A guerra dos farrapos. Aí no Rio Grande do Sul Sim. todo mundo tem parente, né? Aí tu descobre, ah, realmente eu tinha um parente que lutou lá. Que lutou lá. Né? eu descobri que o meu trisavô, meu tetravô lá vendeu os cavalos para o Bento Gonçalves. Não, tem eu, um recibo cara, eu lá que, no arquivo público do tu Estado. Tu não acha, lá. tu como historiador, agora vamos sair daqui de Sapucaia, né? Agora viajamos, Sim. agora se empolgamos. Se empolgamos <laughs> agora. Uh, tu, tu não acha que todo gaúcho ou toda pessoa que vem ao Rio Grande do Sul deveria. Fazer uma visita lá em São Miguel lá, cara, para conhecer aquilo lá, que eu acho tão fascinante. Não tô falando da história, do mérito da história, mas aquilo lá tá lá ainda, depois de tanto tempo. Toda aquela história, aquela apresentação que tem lá e tal. O que, que tu acha som, disso? O espetáculo de som e luzes, né? É, eu acho. Eu quando eu fui a primeira é. vez lá, não vi o espetáculo, cara. Eu andei por lá, acho que eu fiquei uma tarde inteira, cara, andando lá dentro. E ficando viajando como eles fizeram aquilo, cara. Sim, tu tens... Tu tens quando a gente trabalha com patrimônio Jesuítas material, também, questão aham. do jesuíta, nós temos aqui na região a própria questão germânica, né, tem muito hum. para se ver, tem muito para se valorizar e se identificar, né, uh, tentar entender como é que ele, como é que levantaram aquelas paredes, como é que ergiram aquilo lá, né, Impressionante, por que que tá? se manteve, qual era a intenção, o que que levou as pessoas a construir aquilo lá, a gente lembrar que lá ali no século 17, né Sim, ah, hoje tu pedir para dois guris pegar esse sofá e levar pro segundo andar, aqui eles vão ah, ficar é três briga. dias pá, como uma é que nós briga. vamos fazer isso aí, cara é. daí tu vê aqueles tijolos do tamanho desse estúdio aqui, cara, Pedras, os né? caras Dezes levantaram 10 metros de altura, né? bom, não sei é. mas, uh, cara, acabou o programa acabou o programa Tu vê? Mas, pá. não tem mais imagem ali, ô... o <laughs> Vitor tem alguma coisa ainda que faltou? bota aí então para nós aí, que o que tu tiver de imagem aí do nosso museu Vai lá, ah, ali era, era, era aquele, é, aquele, mostra também, aquela amostra. Né? Ali. ali a gente pode verificar, por exemplo, a fruta de sapucaia. Né? O que, que é a sapucaia? Ela é, ela é um fruto comestível mesmo? É, ela é uma fruta da, da Mata Atlântica, é uma árvore da Mata Atlântica, que chega a 30 metros de altura Uba. e 3 metros de circunferência. Ela é muito presente na região lá do, da Bahia, Rio de Janeiro. E a né? cidade tem ainda essas árvores? Em algum tem, local? tem algumas plantadas em sapucaia. É, o, e o interessante do, do fruto e a relação com o nome da sapucaia é que essa fruta, ela fica presa na árvore e quando ela está madura, ela solta a tampa naturalmente. Aham, e ela cai, solta, e, tô pronta ela Cai as amêndoas de dentro. A amêndoa ela é mais doce que a castanha do Pará. Bah. Né? E é comestível. Só que tem um problema. Como esse fruto ele fica preso na ponta dos galhos, geralmente ele não cai. Uhum. Então quem se alimenta dele são passos. macacos e, e morcegos. É morcego, aham. Uhum. Uhum. E por que que Sapucaia tem o nome da cidade de Sapucaia? Porque tem um morro chamado Morro Sapucaia que se tu olhares a tampa do fruto, e o morro ele assemelha, são muito é, o mesmo semente são muito parecidos. Sapucaia é do Sul porque é uma árvore originária do, do Nordeste? Não, porque tem uma cidade no Rio de Janeiro chamada Sapucaia que é do século XIX. Ah, é mesmo? Por isso que instituiu Já existe Boca. uma Olha aí, ó, oh, Mariana, é. existe uma cidade chamada Sapucaia? No Rio de Janeiro. Será que não é? Por causa do que O que é o Marcelo? uma, Olha aí, tá aí a figueira, cara, essa é a essa foto figueira. que nós queríamos, não. Marcelo. Agora essa o Marcelo é. ganhou dois pontos comigo Isso. aqui no programa. Essa figueira aí é a figueira que ficava no centro da cidade, se vocês observarem atrás não tem nada, é só campo. Sim, né? aberto ali. E aí as pessoas paravam. Esse caso, essa foto específica, é uma foto do grupo que estava embarcando para ir para o Rio de Janeiro para a Revolução de 30. Olha aí, cara. E não. eu estou falando da foto agora, cara. Os caras estão indo para a Revolução de 30 e tá o troço está registrado ali, cara. Isso. olha Então, tem, tem muitas coisas no museu que trabalha, Mas a questão desse Sapucaia, o, o termo Sapucaia vai surgir, existe uma, uma ideia de que o primeiro sesmeiro, ele, ele, chega, ele sai de 1719, do, do Valongo, em Portugal, e vai para o Rio de Janeiro. Quando ele chega no Rio, ele fica um ano no Rio de Janeiro. Provavelmente, ele tenha tido contato com essa árvore, que é natural da Mata Atlântica, então não tinha na Europa, não tinha em Portugal ele vai para a colônia de Sacramento, chega em 19 na colônia, em 37 ele tá junto com a fundação de Rio Grande com Silva Paz, ele funda a primeira cidade do estado junto com Silva Paz. Em torno de 39, 40 ele vem para a fazenda Sapucaia. Quando ele chega lá, ele denomina fazenda Sapucaia. Talvez com esse contato que ele teve no Rio de Janeiro. Então é uma... Nada a ver com Sapucaí. Não sei. E a Sapucaí e a Sapucaí em Tupi, quer dizer, a fruta que salta o olho. Olha aí, ó. Quando vê, até ah, quando e a vê. Sapucaí. E Sapucaí Aham. no Guarani é aquele que fala gritando. Ah, então tá. Por talvez isso o carnaval. é o carnaval. Alô, meu bordão, Tá gritando aqui. É no né? Guarani, né? Qual é, Não, é a tua escola, ou, Mariana? Eu sou a mangueira. Pensei que ela ia falar portela. portela. Não, ela é, ela é mangueira. Então tá bom. Uh... Ô Marcelo, tu viu a mangueira entrar esse ano? Que bobo. Para, meu. Fechou os olhos. Cara, muito obrigado pela tua presença. Claro. Eu quero que, se faltou alguma coisa que a gente possa falar, daqui a pouco o Instagram do museu, se tem algum contato, alguma coisa, pode passar aí. O museu ele está ele disponível, ele é um museu gratuito, então não se cobra entrada. Né? Ele atua hoje, como eu estou sozinho no museu, o museu está se readequando, ele está aberto ao público das 8 às 14 horas, de segunda, sexta-feira. <laughs> Então, como eu já falei de forma gratuita, nós temos a Associação dos Amigos do Museu, que tem o Instagram, Amor, né? e o Facebook também, que está à disposição para as pessoas que queiram entrar em contato com a gente lá. E estamos lá esperando a visita de todos, né? para atendê-los e falar um pouco sobre a história do município de Sapucaí do Sul. Show de bola. Obrigado, Júlio. A gente fica por aqui com o programa Sem Noção. Mais uma vez, quero agradecer a Mariana Status por trazer mais uma grande presença aqui no programa. Uh, continue com a nossa programação, compartilhe com os amigos esse programa. Beijo.